Você vai mexer com leite daqui a pouco, não vai, gente? Olha lá outro ali, ó. Você tá bom? Todos os netos do seu Deca e filho do filho, por aí vai. Cadê o Dalmo? Tá não vai pra cá, Mate. Tava arrancando, ué. Aí, pessoal, matar a saudade. Ah, ó, Anísio. Tem alguém que vai ver esse vídeo aqui e vai morrer de saudade. É quem que é essa lá, ué? Ô, minha amiga, tá lá o Anísio ali no telefone, ó. Tá ali, ó. Mostrar você pra ela. Bom, agora o Matheus vai ajudar o Anísio? Ou vai tirar sozinho? Não, ele dá uma mãozinha, né? O Matheus é esse aqui, gente. É aquele menino que fez uma matéria que vocês gostaram, que ele cria uns boizinhos aí, capricha. Você já conhece ele? Já tá no meu canal, tá no canal da Janaína ali, mas o menino lá. Já é gente da gente. Trabalhador, quantos anos você tem mesmo, Matheus? Beleza, galera. Tô com 18. 18 anos, amansador de boi, tem boizinho de pulo, né? Isso. E Deus abençoou ele que trouxe essa pessoa abençoada até hoje nessa idade, que passou por um apuro lá atrás, mas já venceu. Tá aí. Tamo aí na é um menino do coração. Como é que eu posso falar? É, alguém te doou um coração. Foi. E Deus não deixou ser rejeitado. Isso. E você vive bem. Vive no nosso meio aqui, feliz. Graças a Deus. E pensa no menino de gente boa. Menino de exemplo tá aqui, viu? Quem sabe aí uma garota se interessa pelo nosso Matheus aí. Né, Matheus? Ah, é, ué. É, ué. Vai saber lá. E vai tirar um leitinho aqui agora. Aí fizeram um puxadinho aqui, ó. Para as vaquinhas, porque agora é a época de muita água, muita chuva. Fizeram um puxadinho aqui para tirar um leite aí mais sossegadinho. O Anísio, uma vez eu peguei o Anísio, fiz uma gravação, mas o irmão dele, Isaías, deve estar com umas 900 mil visualizações aquele vídeo lá. Um vídeo simples, mas as pessoas gostam. Tá com pouca vaca, Matheus? Tá com pouca. Vendeu então, bastante? Vendeu, tá. Vendeu, né? Por causa que agora diminuiu bastante os pastos, tá plantando milho, né? É. O que tem de milho ali é brincadeira, hein? Você viu? Eu vi lá, mas seu Deca... acabou, né? Vai ter que morrer. Capaz que semana da história já morre. Seu Deca... Vai fazer sila onde? Aqui. Que lugar aqui? Ali. Ah, no lugar que já tinha ali um tempo, né? É. Eu vi lá. Acabou. Olha só. Seu Deca colocou essas cabacinhas aqui, foi? Foi. Você vê por que não falta canarinho aqui, ó. Contando assim por cima. Uma cabaça. Mais uma são duas. Ali tem mais uma. Olha lá, ali por cima, ali, ó. Três. Quatro. Depois tem... Ali, ó. Tem bastante. O Deca vai colocando. Olha lá, quatro. Lá na frente tem mais outra, cinco. E vai indo assim, ele vai... Olha lá. Tem mais outra lá, seis. Outra cabacinha lá, seis. Aí os passarinhos tentam fazer linha, né? Não é à toa que tem tanto canarinho. A coisa mais linda aqui. Isso é bom demais. O boi é muito protetor, ele gosta muito. Muito, né? Muito protetor, e vou falar uma coisa, ele pisa na bola pra ver. Ele mete a boca mesmo, ele já falou pra mim que ele gosta de cuidar, né? Opa, olha a mamãe lá, mamãe galinha lá. Com a molecadinha dela. Dando rolê ali, procurando comida. Como ali você vê os meus bezerrinhos? Você lembra que você filmou isso com a deserta pequenininha? Lembro, que fiz uma matéria pra você. É, com você. Deixa eu lá ver. Matheus, ele tem um dom para lidar com o animal que é brincadeira. Isso é tão bom, né, Matheus? Ah, eu gosto muito, viu? A gente tá lidando com o animal aqui. Até um momento de paz também. A gente distrai um pouco, muito, passa o tempo. Muito. Qual que é que eu gravei aquele dia, Matheus? Gravou essa aqui. Esse aqui? É. Ele tava com quanto tempo de vida quando eu vim aqui? Ele tava com uma semana. Uma semana, né? É. Foi aquele ali? Qual mais? Foi esse. Essa aqui, aquele ali. Esse que tá começando a nascer o chifrinho? Esse aqui nasceu. Então, ele era ele também? Era ele também. Aquela preta, ela também tava. Aquela grande? É. Olha que beleza. Essa aqui tá com um mês e meio de nascido. Essa aqui é a... É a xodó daqui. Mas aqui que são seus são quantos? Esses mesmos três? É. Hoje valeria quanto pra vender um desse aqui?
Ah, se for pra você colocar em preço de carne hoje, valendo uns 2.000, né? 2.100. Por aí. Parei. É que não compensa também, né, Matheus? Ah, não. Isso aí nós vamos deixar aí ganhar uma massa, depois nós... Você tá querendo amassar qual deles? Tô querendo amassar... Aquele malhadinho ali? Isso. O do chifrinho? É. Que bonitinho, não? Ele é novinho também, né? É. Bom demais, né? Aí, aquela ali, essa pretinha que nós comprou aí, ela faz pouco tempo. Essa tá no meio, né? Tá no meio ali. Essa é a mãe dela, é aquela ali. A neguinha. Essa daqui? Isso. Ah, tá. Você até conhece o restaurante da Val? Não. Ah, conheço, na beira da pista. Isso, essa vaca era dela. Ah, era dela? Essa vaca, ela deu cria lá e ela chamou o pai lá. É a segunda cria. Ah. E o rapaz não deu conta de amassar ela. Sim. Tirar o leite. Sei. Aí nós vendemos uma vaca aqui, nós estávamos precisando de outra. Falei, pai, vamos lá atrás da vaca. Aí nós desceu lá, ofereci o dinheiro na vaca. Compramos, graças a Deus deu certo. E hoje é um doce da vaca. A vaca mais mansa tem no curral. Mas que pode, né? É o jeito, às vezes é o jeito que você mexe, né? É. Às vezes ele lá. Não tem como explicar. É uma coisa de Deus, essa vaca chegou aqui braba. Na verdade é um dom, né, Matheus? Um dom. É pra resumir, né? Dava coisa, dava. Nossa, mas agora aí você vê, hoje é a mais mansa que tem. Ei, mas que pode. E aquela lá em cima. E o mais interessante é que o filho veio junto, né? E o filho veio junto e aquela lá em cima também é dela. O pai comprou a filha dela também, da primeira cria. Qual delas? Aquela lá em cima. Aquela que tá perto, da que tá lambendo ela lá. Isso. Aquela que tá aqui, ó. Do meio ali, né, ó. Essa aqui. Cabeçona alta lá. Isso, essa aí é filha dela. Caramba, ela é boa então, mãe. Muito boa parideira, hein. Olha só, que e beleza. É o touro que tá no meio da... Eu tô vendo lá, bem no canto, no rumo do poste. É. E... Que bom, né? Deixa eu pegar a patietinha aqui, que ela tira ali dela ali dentro. Vai tirar ali dela aqui dentro? É isso. Aqui, essa aqui é a xodó daqui, né? É, né? Ela, a mãe dela, essa aqui também. Olha que mansinha. Que belezinha. Não precisa nada de... Vai. Vai passar por aqui, né, Matheus? Vou passar pelo portão, sim. Vai ficar a mãe dela também. Tá fechado embaixo, viu? Aqui é a bezerra preta aqui, ela abre. Ela abre aqui o portão. O nozinho ficou lá. O nó ficou lá. Ela passa por cima? Passa. Olha, essa é essa. Que belezinha. Que coisinha mais doce. Não, olha só. Não precisa nada mais, a não ser isso aí, né? Não, carinho, mas... tudo. O animal já sabe, né? Agora eu vou amarrar aqui, que aquela bezerrinha preta, pra ela não passar aqui. Tem uns nó que vocês fazem que é tão prático, eu precisava aprender. Nozinho fácil que vocês fazem, que eu admiro de ver. Olha lá. Ó. Macaca, maiada, morena. É bom sair daqui, China, Matheus? Bahia. É bom sair daqui, né? Você vai estranhar ele, não vai? Ela é meio brava. Vai estranhar, é melhor sair por... Não por medo, mas pra... Elas não estranhar que eu tô aqui e acabar não deixando vocês tirar o leite direito, né? O medo delas eu não tenho, não, mas o respeito é bom, né? Vou ficar pro lado de cá, né, Isaí? Isaí é esse garotão aqui, ó, que junto com o Anísio tem um vídeo com quase 1 milhão de visualização de vocês dois já. Eu tô lá, aquele vídeo. Aquele vídeo lá foi... O pessoal gostou demais, demais, demais. Até hoje eu recebo comentários a respeito. Aí, qual animal que não gosta disso? Fala pra mim. Tá o Anísio ali já preparando pra tirar o leite. Já tem virado?
Eu curto tudo, dia. Aquela vaca também tem uma outra, ninguém tem cada fino que tá lá. Que belezinha. Não ia furar. Essa aqui é a xodó aqui, filho. É essa, né? Essa aqui é a xodó. Aquela bezerrinha ali, é aqui é ela. Lá vai ela, né? É que conhece, né? Essa aqui é a braba, tem que ser ver. A que veio brava que você falou, né? A braba, olha lá, Matheus. Aquela lá é braba. A vermelhona lá? É. O café tá pronto lá já. Essa dá mais ou menos quantos litros de leite, Matheus? Ela dá. De tarde ela dá 8, 10. E se dá, dá 15. Olha que beleza, não? Dá pra bastante pessoa beber, né? Um tantinho bom, hein? Oh. Olha só, rapaz, que beleza. Colocou na internet? Aqui foi. Que bacana. Ele era gordo, ó. Gordo, nem se era gordo. Fica bom, rapaz. Que coisa, tá me mostrando aqui, tanto é que eu distraí um pouquinho, tirei a câmera do Matheus lá. Mataram um boi tão grande que partiram ele com motosserra. Deu quantos quilos de carne esse boi aí, Matheus? Deu 300. Hã? Ah, deu uma bastante pessoa, viu? É, né? Esse boi era de 5. Aí, mas deu bastante carne. Mais 300 quilos? Ah, viu. Olha a prática, ó. Já matei uma vaca também. Também, né? 2 dias antes. Quem que desossa ela, tira a pele, vocês mesmos? Hã? Quem que tira? Vai, vocês mesmos? Nossa, Biá. Pegou alguma coisa lá e tá comendo. Acho que é uma minhoca. É pra ser minhoca mesmo. Se alimentando de boa lá. Deve ser minhoca assim, olha lá. Olha lá, é minhoca mesmo, olha lá. Só que eu tô num lugar. Olha lá o tamanho da minhoca. Só que eu tô num lugar que se eu for lá ainda vai acabar. Minhoca grande, hein? É, minhoca. Assim, agora vai ser alimento desse pássaro aí. Agora você aguenta as pontas porque ele não vai deixar você à toa, não, viu? Que cena que Deus me faz gravar uma hora dessa, olha aqui. É linda, não é, vendo um pasto desse se alimentando? Olha que beleza. Isso pra mim é como ganhar na loteria. Não voa não, não voa não, não, não voa não. Não voa. Aí vai, acaba de comer aí, vai. Ah, pegou outra, são duas. São duas. Olha lá, vim gravar uma coisa e sou presenteado por Deus nessa daqui, ó. Agora é capaz de pegar as duas e ir embora. Será que tem mais? Tem mais, gente. Ele achou, foi um. Olha só, que é isso. Esse agora ganhou a festa. Ganhou o dia, quero dizer. Pronto, mas também valeu a pena, viu? Tem um pintainho dessa galinha que tá aqui perto de mim. Tá chamando pela mãe. E a mãe, olha lá, o barulhinho que ela faz. Ela sabe que tem um filhinho dela pra cá. Ele tá aqui, deixa eu ver onde ele tá. Ah, ele ficou pra lá de cá, gente, ó. Olha ele lá, ó. São três, mas eu acho que uma, é só aquele que tá piando que é dela, eu acho. Só aquele amarelinho lá, ó. Será que não?
Ah, não, de repente são... Ah, não. Desculpa da vergonha. Ah, já vai encontrar com a mamãe, quer ver, ó? Vai sair ali, ó. Ela tá chamando. Ué? Não entendi essa, não. Ah, ela tá chamando pra comer, ó. Olha lá. Como conhece a mãe, né? Pronto, agora já parou de fazer aquele barulho lá, porque estão chegando lá perto. Ah, falta mais um, chegou mais um. Chegou seis, agora sim, agora já chegou todos. Olha lá. Ah, eu vou tomar sim. Vim aqui não tomar um leite que vocês tiram aí também é até um pecado, né? Dizendo que ele é o Daniel. O Daniel é aquele que ama flores, mas a esposa dele. E sempre que eu posso, eu vou lá e gravo. A última vez ele pediu pra me gravar, eu distraí, não fui lá. Falei, meu Deus, vou apanhar dele quando eu voltar. Ele ama flores, ele tem uma mão boa pra flores. Aí deu o que então? Uns oito? Deu 8 litros, né? E deixa um meio feito pro bezerrinho, né? É, deixa, tem que deixar pro bezerrinho sim. Ali o Anísio já preparando mais uma. Enquanto o Daniel tira lá, o Anísio tira aqui. E hoje o seu Deca colhe os frutos dos filhos que Deus deu pra ele. Enquanto ele tá lá com a dona Sevilha cuidando dela, os filhos estão trabalhando aqui, ó. Olha que beleza. Vocês que gostam, como eu, da vida no campo, vocês que vêm aqui e dá o seu like, vocês não sabem quanto que vocês me ajudam a ter mais ânimo para gravar para vocês. Eu vou dar só uma ideia, gente. Olha, ele tá lambendo o Matheus, olha lá. Tá lambendo o Matheus. É, esses dias atrás, a minha câmera, depois de mais de 10 anos de trabalho, parou de funcionar. Começou... Vocês estão lembrados que teve alguns vídeos que eu até reclamei, né? Daí eu comprei uma câmera Sony, muito boa e cara, por sinal. Mas a imagem não me agradou. Aí eu vendi aquela câmera, comprei outra câmera, o mesmo modelo, paguei caro. A imagem era um pouquinho melhor. Eu falei pra minha esposa, não tá dando certo isso aqui não. Vou tentar encontrar a do modelo que eu tinha. Continuei pesquisando na internet, até que no Mercado Livre apareceu um senhor oferecendo uma da que eu queria, que é a que estou usando aqui agora. Entrei em contato com ele, muito gente boa, acabou até se tornando meu amigo. Comprei a câmera que hoje me dá o maior prazer do mundo de gravar com ela. Então isso que eu faço é por vocês que vêm aqui no canal, que me deixa feliz com a presença de vocês. Que não pode estar aqui comigo, então eu levo aquilo que acontece comigo para vocês. O canal meu está crescendo aos poucos, mas está crescendo com qualidade, com pessoas que são fiéis. E isso me ajuda muito, né? Me dá muito prazer. A prática. Essa aqui é a primeira cria dela, filho. Primeira cria? Que beleza, hein? Essa aqui não é comprou ela, viu? Bonitinho? Ah. Ela vem aqui. Vem aqui. O Matheus tirou 8 litros de leite dessa vaca. E agora o bezerrinho se alimenta. Porque é assim mesmo que tem que fazer, né? Deixa uma quantia, que eles têm noção. E aí a vaca, ali quietinha,
se alimentando no coxo e ele mamando. Enquanto eu falo com vocês, deixa eu mostrar uma coisa aqui, que se eu não me cuido é um perigo. Deixa eu ver onde é que ela está, deixa eu pegar um parâmetro, está aqui no alto. Deixa eu ver se é para a direita ou para a esquerda, para a esquerda. Isso aqui que eu quero mostrar para vocês, ó. Isso aqui. Por isso que eu falei sobre essa câmera. Porque a aproximação dela é uma aproximação perfeita, olha só. Aí é o que eu sempre falo, quer ter alguns seguidores, só cutucar aquilo ali, ó. Você vai ter vários seguidores aí, ó. Que leite mais. Que beleza de leite. Aí tem o quê? 20 litros, mais ou menos? Esse galão aqui é de 20 litros. E no fim, eu fiquei de lá aquele dia lá, Daniel. Marquei com você. Aí distraí isso aí, quando tava ali perto de Santa Rita. Falei, Madalena, vou apanhar. Que foi? Eu falei que era casa do Daniel. Ai, bem do céu. E agora? Falei, olha o horário aqui, ó. Eu tenho que trabalhar. Aí parti pra ali mesmo. Aí ela falou pra mim, não, mas não vai faltar oportunidade não. Vocês não foram mais na festa de Olama que não teve, né? Não teve esse ano, teve? Não, né? Não. Mas eu tô pra ir lá dar uma volta lá. Quando você for lá, vai em casa. Bom, dá uma ligada primeiro antes, aí você passa em casa lá. Quem sabe nós podemos ir junto. Ô, Matheus. Olha isso ali, pensando na vida. Tá chamando o Matheus. Ô, Matheus. Oi. Ó, o pai chamando. Pega essa vaca ali, senão eu não tava ali, cara, que tem pra estar. Olha aqui, ó. Essa aqui é a. Essa aqui é a mais bravinha que tem, ó. Que foi, moça? Hã? O que tá acontecendo aí? Você tá me olhando, não tá me conhecendo não, é? E você? E você? Seu filho vai esperar, né? É? É. Então ela é a mais rabugentinha, no caso? Essa aí é. Ela tá me olhando. Ela dá uns vestidos, ela não derrubou ela não, mas tá me vendo, tá me vendo. Tá me olhando assim. Quem que é esse careca de bigode aí que eu não tô conhecendo? Olha que belezinha, gente, ó. Começando a nascer o chifrinho já, ó. Olha que belezinha. O chifrinho já tá começando a sair, ó. A minha moto, ela tá numa mecânica lá pra dar uma geral lá, que eu vou voltar a trabalhar amanhã. Dá uma geral pra mim que eu volto segunda-feira a trabalhar. Vendi o carro pra comprar isso aí, né? Onde você vai, Matheus? Você quer descer lá, Daniel? Vamos, sei lá. Vou ver se a Madalena quer ir junto comigo. Ela gosta muito da sua esposa. Sua esposa tá lá? Hã? Sua esposa tá lá? Tá. Madalena vai querer ver ela. Deixa eu só chamar a Madalena ali, né? Vamos lá. Se alimentando, depois que tiraram o leite delas. Calma, nega, que é isso? Que é isso? Todo mundo comendo. Já deram aqui. Leitinho pra nós, vai tentar dar um preso, né? É. Merecido. Essa aqui é mais nervosinha, ó. Olha como é que é nervosinha, ó. Para com isso! Não adianta você ficar brava. Por que tá brava? Aí, ó. Seja mansinha que nem essa aqui, ó. Beleza pura. Hã? Que foi? Que foi? Deixa eu ficar com você um tempo que você vai ficar mansinha. Viu? Agora eu vou descer na casa do Daniel. A Madalena tá descansando um pouquinho. Deixa eu só mostrar pra vocês aqui, ó. Bem aqui no alto, ó. Ela falou assim... Ia tirar um cochilo. Olha lá a casinha sobre roda dela lá. Tá dormindo lá dentro. Ó. Merecidamente. Aquela merece.